Puxa vida, que benção. Irmãos, desculpem aí. Negócio de um monte de banda ao mesmo tempo, sempre está mal contado. Tem ruído aqui dando glória a Deus com a gente aqui. Glorificando o Pai no CRC, vivendo sempre esse endemoniado aqui. Todos os anos nós fazemos uma escalinha, sabe? Monte Santo e Manancial e mais do que parecer. E hoje nós estamos tentando nos juntar. Diga amém, porque está sem ensaio. Diga amém, porque nós não ensaiamos. Nós somos um. Cada um do seu jeitinho. Cada um do seu jeitinho. Cada um com a sua identidade. Mas somos um no Senhor. Jesus nos comprou. Foi caro. Foi o sangue de Jesus. E nós estamos aqui por causa dele. Jesus é a cabeça do corpo. Amém? Tu és o Senhor. Senhor, nasce em grande, tanto é o teu grande, eu sou, vem sem vida.
Aleluia. Louve ao Senhor, Deus. Senta com os nossos olhos com o nosso amor. Amém, Deus. Autor do nosso Senhor, Jesus.
Irmãos,